One, set, set, three, two, one. Satu saco de gaviota. É um rapaz chato. Vem, mamãe, deixa eu guardar. Vamos, mamãe. Cadê a mamadeira?
A Teresa come. Vou tocar, vou tocar. Ih, rapaz, machuquei meu joelho. Vou ter que ficar um... Às vezes eles pintam, sabia? De preto. Tô fazendo uma comida, tá cheio, o restinho do dinheiro. Tá querendo polichar a mão no copo. Mas daí no copo... Fazer, né? Não, ele comeu vina. Cozinhando. Cozinhar, tá? Essa é Quer gravar no meu quarto.
tombrado, mas não pude arraiar para pegar ele. Aqui, assim, ó. Os terreiros estavam tombrados. Por que você tá com ódio? Essa barriga aqui. Agora. E não se estresse. A escola não pode ir no feriado, mas já tô bloqueando. Para de tirar a tela. Gira. Voltou a parte. Tem que passar da parte, mas é melhor. Pausa. Para, Pia. Pausa, por favor. Pausa, Vicky. Não quero pausar, não toque na tela. Por que não faz pegar esse celular feio, Pia? This. Pode falar que é gravar. Esse que eu gosto. Pode falar que é gravar. Pode falar que é gravar. Sim, Vitor. Sei, tô fora. Sei, tô fora. Daí, corta-me. Sei, tô fazendo. Eu corto, mano. Sei, tô falando. Eu corto a parte, mano. Se eu corto o vídeo, mano. Para de vir sem internet. O celular também estragou, mano. Vai sair. Mas chegou também que meu mãe estragou o celular. Por que você baixa? Não é pra pagar. Se eu não vou lembrar, é igual o calendário. Não é pra pagar o celular. Se eu não vou lembrar, é igual o calendário. Eu não pago o celular. Não pago o celular. Se eu vou lembrar, é igual o calendário. Daí depois pergunta ele deu quanto ele arrumou o celular hoje.
Porra, eu vou guardar assim. É, caso por dois barato, né? 80, no dinheiro, pensar por 50. É, bota a zona. Você aqui, né? Não tem trabalho lá, né? Eles estão ajudando lá, pô. Tem nada. Pensando em pegar o celular, mas no teu dedo você não sabe nada. Aí toma um narizão. Ei, Psyu, Oi, o que foi? você tá tirando nota boa é porque tá fazendo aula particular? Que nada.